Que cascão? Oh, tem 248 pessoas na live. Nada, caseiro, cacete. Cadê? Vamos modo 50-50? Eu tô me vendo na live, deixa eu ver. Dois a ver agora. Para, oh, tá bugado pra você. Tá bugado pra você, quebrou meu. Aí, eu na live, deixa eu ver. Dois a ver agora. Eu também. Pra isso comigo. A live transmite. É, agora eu coloquei pra transmitir. Tem que mutar o vídeo, hein. Dois a ver agora. Eu também. Pra isso comigo. É, agora eu coloquei pra transmitir. Tem que mutar o vídeo, hein. Dois a ver agora. Eu também. Pra isso comigo. Pessoal, que eu tô vendo lá é eu mesmo. Ah, eu saí. Ô, louco, vou enviar um print pra vocês, tanto de pessoa que tá assistindo. Já até pausei, fiquei triste. Isso aí é um número fake que o YouTube te dá pra você não ficar triste. Caralho, maluco, já tô com mais sniper. Caramba, já vamos ganhar já então. Aí, ó. Vindo dali. Agora dá pra cair nos meios, hein? Aqui, ó. Ué? Ah. Nunca morri quando eu caí. É aqui. Louco, cair é o pior lugar que tem, velho. Não é nada, rapaz, só segue. Mano, é, ó o tanto de nível que vai pular aí, ó. Segue lá! No Instagram. Então só aperta pra baixo e vai então. Vamos ver se esses caras que vão cair é amigo ou inimigo. Vamos intimidar ele. Aqui, ó. Aí, vazou, ó. Vazou. Aí, eu achei uma armadilha. Já tô com duas M4 aqui naquele pique. Aquele pique boladão. Saca o chão. Pra caralho. Pelei mesmo. Pode vazar. Oi, eu não tenho nada. Ah, não. É, alguém tem uma arma de qualidade, hein? Para, cara. Você é louco? De nada, não. Nath tá pistola, hein. Ali, nego NE, nego NE. Opa, 60. Caiu. Não caiu, que filha da puta. Não chega lá, cara. Caralho, nossa bala não chega lá direito, não. Oh. Ah, dele chega, né? Puta roubo. Dei mais 30 de dano lá, ó. Ó, tá atrás da casa os caras lá. Bora, bora. Eu tenho 13 balas e um sonho. Sonho? Sonho de não morrer agora. Ó, o cara tá aqui, ó, NE. Aqui bem perto. Por cima, aham. Pera aí. Ué, tem alguém de nossa. É nós. Acertei. Dois. Tirei 40. Como é que esse cara não morreu? Eu tirei o escudo e 30 de vida dele ainda. Caralho, de um homem. Vai, Nath. Tudo pra cacete, velho. Ele é primo do Bolt. O homem tá de speed. Oi, gente. Você. Sumiu. Impossível. Nada, ele deve ter dado a volta aqui, ó. Subido aqui, ó.
Aqui, ó. Nossa, mano. Matou? Peraí, deixa eu finalizar. Acabou com a sua vida. Nossa, que ignorante. Ô, oh, louco. Você viu, né, como é que tem visão dos caras. Então... Aí, alguém... Dá. Alguém tem bala? Eu não tenho nem arma. Ó. Toma. Eu tenho uma pistolinha. Me dá aí, joga aí. Thiago. Não, mas ela é bala pra essa arma aí, ó. Pega isso daqui também, ó. Ih, nice. Chegou. Nossa, olha o tanto de gente do nosso time que tem. Tem nada pra gente mais. Ai, por que que tem um negocinho verde vindo na gente? É amigo. Ué? É. Porque esse modo é o 50-50. Ah, e nem adianta a gente ir mais nessa cidade. Ah, tá. Pra mim era 50-50 do mesmo jeito que os... todo mundo lá se matando. Ué? Não. Qual a diferença? Ué? É, o pau quebrando a gente pode matar todo mundo. Só pra falar não. Que é 50-50. Louco. Achei uma 12, moleque. Mexe comigo. Opa, básico eu também achei uma. Achei uma casona. Nossa, esse cara tá deixando tudo pra mim mesmo. Outra 12. Ô, louco. E vai, quando é assim, você quebra a parte de baixo do piso e pula e dá pra pegar. Tô ligado. Bem melhor do que construir. Valeu naquele pique, me segue lá. No Twitch. Na Twitter. Tô ouvindo peidos. Ouço tiros. Muitos peidos. Queria só uma arma decente. E esse loot aqui nervoso? Dá licença, cara. Sai da minha frente. É louco, o cara colocando um monte de armadilha aqui dentro. Nossa, de onde que vocês estão tirando? Eu não tô vendo nada. Não. Porra, tem 19 dos nossos e 30 dos deles. Pau fudeu, hein? Mas relaxa. Nós é nóis. Ih, dá pra bater uma bolinha ali enquanto isso, hein? Verdade, hein? Verdade, hein? Bora lá. Ó o campo ali. Caraca, os colegas nossos estão morrendo aonde, velho? 17 agora. Só tá sobrando a gente que tá aqui, velho. Peste de uns homens. Fica quietinho na minha, não tem arma. Sai, moço. Minha frente, tá me olhando por quê? Tá me olhando por quê, Cam? Pega a visão da base aqui, Thiago. Ó. Oh, naquele pique. Vixe. Quiser entrar aqui, ó, fiz uma porta pra ser humilde ali, ó. Na minha humilde resina. Nossa, como é que eu caí aqui? Fiz uma porta easy aí, ó. Ah.
Pô, tão fazendo uma peste no negócio por cima da minha aqui, ué. É, carinha tudo, hein. Cara, que peste é essa aqui, ó? Ah. Onde? Tô atirando, parece. Nossa, ó, 11 pessoas contra 24. 29, é. Eu tenho bala pra quase nada. Carinha do nosso time tão rushando igual os retardados. De onde é que eles estão morrendo, gente? Ah, velho, nem fudendo que eles ainda quebraram minha parada. Foi você, seu peste? Adivinha quem foi. Que? Quebraram minha casa, ué. Onde você tá morando? Minha humilde residência ali, ué. Que importa, não? Como é que eu... Eu acho que os caras vão vir doer. Tudo bem. Se pegar o material, eu vou pegar metal, acho. Acho que eu vou subir bem em cima dessa montanha e ficar lá de boa. Alguém me segue lá? Vândalos aqui, ó. Vambora, já que é pra não morrer. Então vai. Foda que eu não tenho nada com precisão. Cacete, cai. A única coisa que eu tenho precisão é meus dedos. Nossa. Precisamente torto. Só no X. Vai pra esquerda ainda. Nossa, tem um baúzinho nervosinho. Meu Deus! Oxe, o que aconteceu? Eu caí do abismo. Do abismo? Agora como é que eu desço pra te ajudar? Aguenta aí. Implore. Vamos ficar todo mundo escondido? Ah, cacete, eu desci e o cara já tá aqui. Ô louco, tava fazendo implorar aqui, você não viu, velho? Mó tempão aqui. Vontade de pegar uns diamantes no Minecraft. Aí, tô. Morrer na lava. Quero morrer na lava, eu nunca fiz isso. Ai, já tem nego na nossa cidade aqui embaixo, hein, velho. Morri. Morri. Olha só. Vem, Nath. Faz o labirinto, ó. Ih, Jesus, nem eu me entendo aqui. Daí se eles virem, você mete bala assim, ó. Ui. Ah, derrubei um. Foi um cara aí, hein. Nossa. Lá em cima. Lá em cima, caralho, também. Nossa, derrubei dois. Morri. Olha isso aqui, nossa. Galerinha. Caralho, fodeu, hein. Só ficou eu vivo. Você e mais um. Quero ver quem vai me achar aqui. Ah, nossa, tática da moitinha. Muito boa. Como é que faz pra pegar a moita? Igual os caras fazem. É, tem. Você acha ela também. Nossa, ficou só eu vivo contra 24 negros. Boatos que você não vai matar nenhum. Boatos que eu vou ficar aqui até. Olha lá, vem os caras subindo ali, ó. Vou nem atirar, aqui só de boa. Os caras vão vir, duvido, os caras vão vir todas as moitas possíveis. Olha o cara lá sofrendo pra chegar ali em cima, credo. Vai tomar um varadão de sniper, você viu o sniper na mão dele, né? Ó! Oh, dos dois lados, tá fudido.
E um caiu. Eu acredito que você ganha. Menos um. Eu acredito que você ganha. Menos um, os caras vão se matar lá. Nossa. Bota o botinho. Otário. É horrível 50-50. Dá uma agonia ficar parado no lugar esperando. Era pra eu ter pulado lá pra trás, só de zoas. Matado o cara ali e pulado lá pra trás. O dançado. Pô, subi lá pra cima. Achei que ia dar bom, mas não deu bom não. O time todo morreu. Eu tava quieto no meu canto, cabelo, hein. Ó. Perfume exalando. Esquadrão mesmo, então? Melhor, vai ficar parado esperando o pessoal vir, é ruimzão. Esquadrão, nunca perdi. Ó, livezone. Vai tomar um varadão de sniper, você viu o sniper na mão dele, né? Ó. Dos dois lados, tá fudido. E um caiu. Eu acredito. Menos um, os caras vão se matar lá. Nossa. Bota o botinho. Otário. Então vai partir, galera. Tá ouvindo dois, então. Nossa. Vou lá em cima, lá. Bom, agora a gente vai ter que ganhar, porque esse é meu último. Eu apito mais pra ir no meio da floresta. Beleza. Valeu naquele pique, me segue lá então. No meio da floresta que não tem nada. É, só tem umas cabaninhas, vai lá do lado onde vocês marcaram antes mesmo. Também então, lá em cima, ignora a marcação. Aqui ó. Acho que eu vou cair bem antes, hein. Tem duas casas na esquerda aqui antes. Já tem nego caindo nela. Nego tem já. Um monte. Não, passou direto. Passou, não, passou tem, pra fazer dia. Tem um indo, tem um indo. Ih, cara. Mas vamos cair caiu na casa de lá. Pô, vamos cair lá e cacetar ele. Ué, vocês não vão cair cá não? Ah, eu caí bem antes, hein. Tá, pô, eu vou morrer. Eu levei um. Opa. Sem nem chance, noob. Ixi, tem mais outro aqui ainda. Era a balinha da shot. É a Nath. Nossa, que susto. Já tava apelando minhas coisas já. Somos nós. Ele tá na casa. Ô, gente, ele não pegou as coisas, não. Você matou o carinha que tava nessa casa aí? Matei. Nunca nem vi. Ó, tem um cara no S aqui do lado da casa, ó. Lá da casa branca. Subiu no telhado. Ai, deixa eu pegar essa bandagem. Meio, bicho. Aqui, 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 aqui. Ai, não foi dessa vez. Ih, caralho.
Ué, morreu? Ih! Morri, faleci. Ah, onde eu vi? Ó, cara, lá no AW. Na verdade, tem no AW. Tô indo aí naquele. Esconde. É, não deu muito certo. Que merda, hein? Que merda, hein? Puta, tá lá. Na casa do caralho, hein? Eu caí lá fora. Falou pra você, Nath. Nath L. Valeu, Nath, naquele pique. Valeu. Oi? Nada não. Amanhã nós joga Minecraft. Valeu naquele pique. Ah, velho, achou que tá então, hein? Ô, louco, tá na depressão agora? Não, vocês já morreram tudo? Não, pode jogar. Sozinho. Ah tá, pensei que você ia sair do jogo, por causa da Nath. Não, Não, ué. Cadê os caras? Tava lá, eu vou lá vingar você. Vingar... Chegando, porra! Vingar sem bala. Não, do tiro ponto, dá pra fazer teste. Ando tiro passa. Só pra fazer enquanto nós tava morrendo, o cara encheu o shield dele. Nice, moleque. Né? 14 de vida porque você tava com 100 de shield, senão você tinha morrido. Favor, bicho, favor. Nunca morri pra esses lixos, eu dei um HS bolado ali, velho. Ah, tá. Só segue minhas calves. Aí, eu já volto. Vou pegar um bagulho pra comer. Valeu naquele pique, me segue lá depois. Ó, tem mais coisa aqui pra trás, velho. É nossa. Rui! Era minha isso aí. Uai. Tu deixou bandagem? Não, eu já tô com 15 já, ué. Não dá pra usar mais não. O máximo não. É 75. É. Ih, morreu. Chegar te dando tiro pro alto. Olha lá. Coisas azuis que ficaram para trás. Acho que ninguém caiu aí não, hein? Ah, não, é AK. Porra. Ué, por que você gastando bala? Ué, eu tô querendo avisar que eu tô indo. Ah, tá. Você não tá na save não, tá legal? Agora que eu vi isso. Nossa, achei que ia cair. Quais esses caras? Será que eles vão vir me matar aqui? Não, vai te matar muito, vai derrubar só a ponte. Nem fudendo que eles vão ter... Não vai, porque a ponte tá no...
Vem não. Vai fora. Ah, naquele pick safe. Ah, velho, eu tô muito longe. O pior é que toca a musiquinha. Ih, morreu. Vambora jogar. Todo mundo morto sem eu. Bom, pelo menos vinguei vocês. Boa. Peraí, deixa eu ver se tem algum moleque zica online. Chupa nob. Hein, eu acho melhor nós fazer nossa estratégia daquele dia, hein, Marcelo. Ir na solo e todo mundo dá gol ao mesmo tempo. Pode ser? Oi? Pode ser? Vamos jogar essa em esquadrão, depois nós tenta. Eu pensei que a estratégia daquele dia era matar os parceiros. Matar o quê? Ah, tá, vamos matar o Rondon? Bom. Vou esperar ele pegar as coisas e matar ele. Na machadada ainda, dá um pouco de dano, depois derruba ele na machadada. A não ser que ele seja legal. Se não tiver microfone, eu vou matar ele logo. Nacho Cap. Tem microfone? Fala com a gente, fala com a gente, dá atenção. Você é o famoso Yuri Martins? Eu acho que é boludo. Boludo? Vai morrer boludo na minha mão, hein? Fala logo, Nacho Cap. Seu caperoto. Nacho Cap, marca aí onde você quer pular. Yuri Martins, olha lá, né? Não é? Ó. Ele já pulou já. Vamos pular atrás dele. Certeza que é boludo. Eu vou matar esse cara, bicho. Posso morrer, mas matar. Olha o tanto de nego que caiu, velho. Nós estamos só fodidos. Só fudido. Aqui é safe nessa casinha. É, já tem 5 negros na nossa frente. Pô, depois que você pega o paraquedinho aqui, é mó devagar pra cair. Uhum. Isso, eu tô na cola do mano, velho. Bom, já. Garantir a garrucha. Já achei um baú também naquele pique aqui. Granadinha de fumaça. Base. Pô, sério que essa casa só tem isso? Tamanho dessa casa pra ter isso. Puta que pariu. Aquela M4inha básica. Se alguém entrar nessa casa aqui depois, tá morto. Tem uns caras lá naquela casa, Thiago, porque derrubaram um ali na água. Nessa casa do. Aquela casa ali, todo mundo cai nela. Olha o Neo caindo, pulando lá agora. Ele passou de um lado pro rio agora. Do outro lado. Vamos lá encontrar o Bolodit. Você matou ele? Não. Morreu sozinho, noob. Ah, vai fechando a gente, você que vem pra cá. Ué? Uapa! Dá tiro na gente já, hein? Parece que eu senti também. Um zunido no. Nossa!
teu Vandal. Uai. GG pra nós. Naquele pique? Naquele pique. Já volto, já volto. Pô, Thiago, a gente tá desmatando a parada aqui tudo, ué. Aí, vamos lá pras casinhas do Elon. Dá tempo. Fica só nas beiradas, só rodeando. É. Vai dar muita merda nessa água aí. Uhum. Entrar lá dentro tem que estar com muita madeira pra ir fazendo ponte. Eu não acostumei isso não, só sei chegar e meter bala. Ô amor, eu não sei ficar construindo. Aqui, Thiago, tá vindo um cara aqui reto em mim, ó. Costa. Tá reto em mim, tá vindo, ó. Pera aí, tô vendo. Merda, tô tomando as costas, vai, cacete. Ah, buceta. Ah, do outro lado. Pô, não vi esses caras. Eu tinha mirado no de lá, aí você falou. É, eu tava mirando esse aqui, que eu tava escondido no matinho ali de boa. Pô, eu tava com a M4, eu não consigo atirar com essa arma. Com a M4, velho? Nossa, é melhor. Não, a AK. Pô, a AK ela é boa também, velho. Só que ela você tem fica que lançando. acertar o time do cara. É, e ela fica lançando aquela rajada dela. É, ela só dá rajada. Mas ela é boa pra caramba de longe. Trá, trá. Marcelo, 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 Olha, olha, Marcelo olha, olha. da Goa aí, Vou dar gol, Marcelo, Marcelo, Marcelo. vou dar gol, vou dar gol. Thiago, Oi. baixa LOL. Quê? Baixa LOL. Sai da sua vida, filho. Baixa logo, bicho. Carrega, bicho. Chama lá. Eu prefiro jogar Legend online do que LOL. Nem aí você difamou meu jogo. Eu também. Legend online, bicho, na Já moral. jogou Legend online? É bom, velho. Já. Credo. Faz nojo. Começou aí já? Já. Rolo, isso aí não. Não, no lugar Fortnite 2017. Caralho, mano, que nick maneiro seu, hein? Fortnite 2017. Caralho, mano. Pica, tá? É para as próximas gerações saber que ele é desse ano. Pô, não sabia que você era desse ano, não. Agora eu fiquei sabendo. Só de zoeira eu vou te dar uma bala aqui de longe, ó. Thiago, você vai sentir um leve raspão de sniper passando no seu ouvido, ó. Filho da mãe desviou. Matrix. Só deu um passinho pro lado. Eu achei que você tava do outro lado, por isso que eu andei. Vou matar esse cara. Ó, vamos cair. Fortnite, vamos cair lá no. Ficar na frente, ó. É aí eu ainda meto. De boa pra você? Ou Tomato, você prefere? Tomato Town. Vamos pular lá então, porque você é pica, pô. Você carrega a gente? Ah, essas casinhas aqui da frente também não é ruim não, hein? Não, vamos cair junto. Lá na O frente. pub, você olha assim no ônibus, tem como você ver se caiu todo mundo ou não. Aí valeu naquele pique, desce lá. Vocês querem cair reto aqui embaixo? Eu vou cair na casa da esquerda aqui, ó. Ah, nem fudendo. Uai, travou meu aqui, ó. Ô, derrubaram aqui, ó. Ué? Travou meu jogo.
Uai, tem um carinha random caindo, hein? Cacete, me deram uma cacetada aí, hein? A BM4 mesmo. Deu um tiro. Ih, parceiro. Me ajuda aqui. Já matei dois aqui já. Nossa, esse cara é muito bom. Véi, os caras são muito burros. Vem cá em mim que eu vou morrer. Tô indo aí, vou te ajudar. Dei um dano bom no cara, mas ele tá por aqui ainda. Os caras tá morrendo já, véi. Deixa eu nem matar. Fortnite, acho. Deixa eu nem matar ele. Ah, o Fortnite é meu parça, mano. Eliminamos o cara. Fortnite, ele caiu caindo. Matei. Tô chegando em vocês aí. Tá com uma bomba ali no Fortnite. Alguém tem... Pera aí, deixa eu trocar uma ideia com ele. Bandagem? Não. Fortnite, desce aqui embaixo. Aqui, parece toma. Uma... Nossa, ele tá com. Aqui, toma aqui pra você. Você uma essa 12 aqui, ó. No! Ah, tinha que dançar, velho. Ai, ai. Valeu aí, Fortnite. Ó, tem. Valeu. Deixa eu usar essa bandagem aqui, não. Só vou usar uma só. Ih, quase que eu peguei esse MK azul aí, hein. Pode pegar, pô, eu achei SK. Me dá. Você achou? Me dá bandagem, me dá. Matei o cara que tava com ela. Valeu, bandagem. Ô bicho, deixa eu usar, cara. Tem bastante bandagem. Eu tenho aquela de mira e duas M4. Olha, ele deve tá reportando a gente, bicho, na moral. Vixe, vai ser banido aí, hein, Deus. Ô bicho, me dá bandagem aí, ô cavalo. Aperta aí. Nice! Eu sei dropar os dela. Ô Fortnite, você ficou puto? Aí, vambora. Vai fechar longe pra caralho, velho. Vambora. Caralho, mano, eu trolei o cara, velho. Vou tomar reporte. Tá em live, hein? Tá em live? Meu amigo. Ô Fortnite, obrigado pela arma aí, velho. É moralzinha mesmo. Valeu, parça. É bom. Generosidade. Não, pô, a gente tem que agradecer os caras, né? Porque o cara achou a arma, a gente suicidou ele. Suicidou ele. Matei o mosquito que tava no ombro dele. Pô, ó um baú aqui, o Thiago passa direto naquele pique. Dois baús, bicho. Dois baús, o cara saiu. Uma shotinha. Nossa, passou direto dois baús, bicho. Meu objetivo é chegar na safe agora. O Fortnite, aceite aí que nós vamos ganhar pra você, tá? A gente só precisava eliminar alguém. Mesmo que alguém fosse. Esse alguém fosse do nosso time. Foi mal, cara, mas no fim a gente gosta do você ainda. Se quiser adicionar aí, a gente joga na próxima. Vai que você dá uma. Uma cagada de achar outro Scar. Tem uma shot aí. Vai que você dá uma cagada de achar outro Scar, cara. Daí já é GG pra nós, ó. Aí já fortalece. Que aqui a gente fecha com parceiragem, tá? Amizade. Só cola com nós que é sucesso.
Ah, velho, eu tô triste. Por quê? Matei o cara, bicho. Oh, vamos... Thiago, vambora, Thiago. Tá fechando aí, vamos parar de ficar parado aí. O outro tá loteando lá, ó. Calma aí. Eu achei outro... Outro shield. Cheguei, Marcel. Vamos lutear essa casa aqui rapidinho. 1 minuto e 30, dá ainda. É, ué. Não, mas ela tá vindo fechando, pô. Senta o pau, parceiro. Fecha, não tem nada. Dá tempo ainda, vambora. Tem nada. Fortnite! Aquele abraço! Os caras enfesou mesmo, hein? Bagulho naquele pique! Vamos chegar ali na safe que eu te dou o shield, o Marcelo. Né? É. Pode usar, velho? Marcelo naquele pique. Quer não? Não. Quero não, pode usar. É porque eu já tenho 50 aqui. Pode ficar com você. Holy, humilde. Humildade lá no teto, pô. É. A Nath também era assim no início. No início. Oferecia as coisas, depois do nada assim olhava. Ah, você rejeitou ela muito, né? Oi? Você rejeitou ela muito. O quê? Vocês querem que eu jogue forte Minecraft? Tá doido? Ô louco, ela falou que ia te passar o Arts. Você nem pá. Ah, pronto. Você viu? Ela até confirmou. Jogador de LOL. É, então, aí tá explicado. Se ela quiser passar, pode passar. Só que eu não tenho. Meu celular tá estragado, como é que eu vou usar o WhatsApp? Por que só tá fechando longe pra cacete? Porque a gente tem que se fuder. É, e pior é que não dá nem pra fazer um carrinho. Sabe quem falou de você, ô? Deixa eu ver. A Paloma? Paloma. Paloma tava falando de você. Eu acho que é bem um sacudo, hein? Ô louco, nada a ver, eu tava falando com ela. Olha lá, cai no airdrop lá no W, 2. Tem cara lá no W, 285 indo pro W, airdrop. Ah, estão indo pro airdrop lá, ó. Tá, estão do outro lado, Rino. Boato que eu tenho arminha de mira, hein, parceiro. Eles estão na casa aí do W. Só a frente aí, o dois. Boato que você tem que atirar, ó. Boato que um tá morto já, hein. Olha eles lá em cima, lá, uma cambada de negro lá em cima. Muita gala bala gasta. Lá no airdrop, Thiago. Aí já. Eu hitei o cara lá da frente do airdrop, hein. Costa. Porra, não tô acertando nada, rapariga. Merda. Dois aqui, costa. Ai, costa todo canto. Nossa, fudeu demais. Ai. Vem cá, ó Deus. Tchau. Deus, Dever, vem cá. Aí, esse cara aí, ó. Se você não me vingar. Ah, não. Pode reportar. Não me vingou, bicho. Pô, velho, tava com a Scar, tava tecando os caras lá tudo, vem os homens nas costas com injustiça. Véi, essa arma ela é horrível, velho. Mesmo com mira. Essa AUG aí? É, ela é uma bosta. Ela é horrível, não dá dano nenhum, não. Pô, vacilo. Vamos tentar um solo?